pressão aqui, ó. Ô, Juninho! Pressão ou não? Ó a carcaça do Bob. Costelão do Juninho ali. É o turismo. Agora a alegria do chofé tá conseguindo a condição. Rapaziada, ó, costela já pronta para dar sequência, que vão ali dar uma boa viagem com a motoca, né? Ô, Juninho! Camarada, loucura! Chegaram bem logo, alta marinha, mas Eu não entendi quem falou. Botar pra chupar gasolina, costela. Pressão ou não? Ela chamou. Chama.